Μιλώντας λοιπόν για αυτόν τον αντίπαλο, όφη είναι μια ομάδα που δεν φοβάται να παίξει ποδόσφαιρο, δεν κλείνεται πίσω. Το ίδιο έδειξε και στα παιχνίδια του κυπέλου και στο πρώτο παιχνίδι του πρωταθλήματος. Περιμένετε ένα αντίστοιχο παιχνίδι ή περιμένετε να εξελιχθεί κάπως αλλιώς? Não, acredito que seja um adversário pela identidade que tem, pelo seu treinador, pelos seus jogadores, que gostam, é uma equipa atrevida, uma equipa que gosta de jogar, uma equipa que gosta de disputar o jogo. Portanto, é isso que nós estamos à espera, uma equipa que venha jogar, porque tem sido assim este OFI, uma equipa que está bem posicionada em termos de classificação também. Portanto, é o que nós esperamos, uma equipa que venha discutir o jogo, uma equipa que quer ter bola, com uma identidade forte. Mas nós somos o PAOK, jogamos em nossa casa, perante os nossos adversários, perante os nossos adeptos, e o que nós queremos é entrar forte no jogo, entrar intensos, ter o controle do jogo e, como disse, jogar desde o início até ao fim, para vencer o jogo, jogando bem.